Quais são os problemas do mercado de créditos de carbono para as comunidades tradicionais? Nos últimos anos, diversas reportagens abordaram os problemas envolvendo esse sistema, que na teoria pretende diminuir as emissões de gás carbônico e preservar o meio ambiente. Mas na prática, não tem acontecido isso. Além de fraudes e do uso de terras públicas para geração de lucros a grupos privados, esse sistema tem outro problema: o desrespeito às comunidades tradicionais. Vem que o BDF explica. Antes de trazer os problemas do mercado de crédito de carbono, vale compreender como ele funciona. A gente já falou sobre esse assunto em outro vídeo do BDF Explica, que está aqui na descrição do vídeo e vale a pena assistir. E aproveita e já se inscreve no nosso canal e curta esse vídeo para que mais pessoas vejam ele. Existem vários tipos de projetos que variam conforme os créditos são gerados. Aqui nós vamos focar nos projetos RED, sigla para Redução de Emissões Provenientes do Desmatamento e da Degradação Florestal. E também tem a variação de RED+, que significa Conservação e Aumento de Estoque de Carbono Florestal e um Manejo Sustentável da Floresta. Na prática, esse modelo permite que quem mantém a floresta em pé possa gerar créditos de carbono e vendê-los a empresas e instituições que não conseguem reduzir suas emissões de dióxido de carbono. Ou seja, o dono de uma fazenda com uma grande área preservada pode vender seus créditos de carbono, por exemplo, para uma empresa de aviação que tem taxas enormes de emissões de gases poluentes. Entre quem vende e quem compra, existem outros atores, como as desenvolvedoras de projetos e as certificadoras, como a Verra e a Cercabon, que armazenam dados e informações sobre essas propostas. E é aqui que está o primeiro problema, a grilagem. Algumas denúncias já mostraram que pessoas e empresas desenvolveram projetos usando terras com documentos falsificados. Em muitos casos, esses territórios são ocupados por agricultores, extrativistas e outros povos das florestas que sequer são informados sobre o desenvolvimento de um projeto onde vivem e tiram seu sustento. E esses projetos podem trazer problemas até se forem feitos junto às comunidades. Isso porque eles interferem no modo de vida das pessoas que fazem uso sustentável de recursos da floresta. Os contratos de projetos RED podem variar de 30 a 50 anos. Nesse período, o manejo da terra fica submetido às normas do documento. E quando o projeto estabelece que uma área não poderá ser alterada por muitos anos, por exemplo, ele limita as atividades tradicionais, como os roçados. Por fim, muitos desses projetos pecam pela falta de transparência com as comunidades envolvidas, como ribeirinhos, extrativistas, indígenas e pequenos agricultores. As empresas chegam no território fazendo promessas e depois não dão o devido retorno sobre o pagamento aos moradores. O que não faltam são relatos de comunidades coagidas a assinar contratos, mesmo sem compreender todas as cláusulas ou até promessas de pagamentos que nunca chegaram. E é importante lembrar que a consulta livre, prévia e informada é um direito dos povos indígenas e das comunidades tradicionais, estabelecido pela Organização Internacional do Trabalho na Convenção 169. Ou seja, essas populações devem ser ouvidas, principalmente quando uma decisão pode afetar as suas vidas. Deu para perceber que nem tudo que reluz é ouro, né? A boa notícia é que o Brasil de fato cobre meio ambiente como ninguém, priorizando e dando luz às pautas das comunidades tradicionais e dos povos originários. Inclusive quando diz respeito a mercados que interessam a muitas pessoas com dinheiro. E para que esse jornalismo continue existindo, você também pode fazer a sua parte. Apoie o nosso jornalismo e lute com o Brasil de fato. Até o próximo vídeo.